bem? Seja mais uma vez bem-vindos ao canal. Fique à vontade para deixar aí os seus comentários aqui embaixo no campo de perguntas. E nós vamos falar um pouquinho a respeito dessa placa que vocês estão vendo aí, ó. Algumas pessoas perguntaram esses dias atrás, quando eu apresentei essa placa que eu recebi da JLC-PCB, elas perguntaram para mim, né? Algumas pessoas perguntaram para mim do que se tratava, o que é essa placa. Bom, essa placa, como vocês podem notar aí, se trata de um amplificador que eu peguei e desenhei no Proteus. Eu já tinha apresentado esse mesmo amplificador aqui em um vídeo no canal, só que não com essa placa, né? Eu fiz uma placa numa versão em fenolite, uma camada simples, e apresentei no canal. E com o pessoal da JLC-PCB entrou em contato comigo, oferecendo algumas placas de circuito impresso, então eu decidi fazer o mesmo layout, só que usando o recurso de duas camadas. Então nós temos aqui uma placa de duas camadas, né? Dual layer. Então nós temos aqui embaixo algumas trilhas e temos trilhas também aqui na parte de cima da placa. E eu também acabei fazendo algumas melhorias nesse circuito para que o amplificador pudesse ser mais estável, né? Cada vez mais estável, melhor, tal. Então eu peguei e mandei esse circuito para a JLC-PCB e agora eu estou aqui montando ele. Eu estou montando aqui, já colocando os componentes, inserindo os componentes, tá? E nós vamos falar também um pouco a respeito da nova estação de solda, a IoTech 967, que eu havia apresentado para vocês aqui no canal. Aquele dia eu gravei um vídeo falando um pouco sobre ela, eu falei que ia mostrar a temperatura máxima, mas no fim eu não mostrei. Eu acho que acabei me bananando lá e não mostrei a temperatura máxima que essa estação de solda aqui atinge. Então eu vou fazer o seguinte, eu tenho que soldar aqui já alguns componentes que estão inseridos aqui na placa e vou utilizar essa estação de solda para a gente fazer isso. E vocês vão acompanhar uma parte dessa soldagem e eu vou fazer a utilização da estação e eu queria que vocês observassem. Eu vou explicar um pouquinho sobre o funcionamento dela, como é que funciona, tá bom? Aí vocês vão ver. Muitas vezes algumas pessoas deixam de comprar lá no site da Banggood essa estação de solda por falta de informação. Às vezes ficam com receio de comprar, achando que vai chegar em casa, a estação não vai ser boa. Então eu vou falar um pouquinho a respeito dela nesse vídeo aqui de hoje, tá bom? Então vamos lá. Essa aqui é a estação que eu já havia apresentado para vocês no unboxing do outro vídeo. E ela acompanha então o suporte para o ferro de solda em si, como vocês podem ver aqui. Um ferro aqui que tem uma parte emborrachada. O cabo do ferro de solda aparentemente é feito em baquelite, porque ele parece ser bem resistente. E tudo indica que esse ferro aqui é muito bom para trabalhar. Então, vamos lá. Eu vou primeiro colocar um pouquinho de água aqui nessa esponjinha. Eu vou lá pegar um pouco de água e nós vamos colocar nela aqui para ela dar uma inchada, vamos dizer assim, né? Essa esponja aqui ela serve para a gente limpar a ponta do ferro de solda. Eu vou dar uma pausa aqui no vídeo e já volto para vocês verem. Eu já voltei com um pouco de água. Vamos ver se essa esponjinha aqui vai inchar. Vamos ver. Tem gente que diz que essa esponjinha aqui não incha, não. Vamos fazer um teste para ver. Ó. Como é que pode, né? Ó. Ela absorve mesmo a água. Eu peguei pouca água. Peguei água achando que ia dar, no fim não deu. Tem que pegar mais um pouquinho de água. Ó, fui lá pegar mais água, mas será que é necessário? Vou colocar mais um pouquinho, só para garantir que ele fique bem expandido mesmo, né? Aí vamos ver, tá bom sim. Se precisar eu coloco mais, mas eu acho que não vai ser necessário não. Então vamos lá, eu vou ligar aqui a estação de solda. Ela tem um funcionamento bem interessante. Eu ainda estou aprendendo a lidar com ela, sabe? Mas ela é bem legal. Vou ligar aqui a estação. Então ela vai fazer todo aquele ritual, aqueles números aparecendo e tal, né? Vamos ver. Essa é a temperatura que o ferro está atingindo nesse momento. E dá para ver que ela fica... Dá para ouvir, ela faz um barulhinho. Talvez vocês não consigam ouvir. Mas ela fica fazendo um barulhinho como se estivesse ligando ou desligando o circuito para manter a temperatura do ferro de solda ajustável. Mas vamos lá. Vocês estavam perguntando para mim qual que era a temperatura máxima. Então vamos lá, vou ajustar aqui a temperatura máxima. Vocês vão ver aqui, ó. Colocar no máximo agora. Eu coloquei o botãozinho no último. Vamos ver para quanto que vai a temperatura do ferro de solda.
Essa é a temperatura que está marcando aí. E a temperatura do ferro de solda é para ser exatamente essa mesmo. Deixa eu fazer um teste aqui. Vamos tentar derreter aqui a solda. Ó, rapaz, isso aqui esquenta muito rápido. Misericórdia, é muito rápido para aquecer. A solda derrete igual água. Só para vocês verem aqui, ó. Vou mostrar para vocês de novo, ó. Ó, olha isso. Muito rápido para esquentar. Então eu vou dar uma diminuída aqui, porque eu não posso deixar a ponta do ferro muito, muito alta. Ó, isso daqui, os três pontinhos, indica para quanto que você está ajustando a temperatura do ferro de solda. Já que a ponta, ela está com a temperatura muito maior. Então vamos supor, ó, os três pontinhos estão indicando para quanto que você está ajustando. Estou mexendo aqui, ele está indicando para quanto você vai ajustar a ponta. Então eu vou deixar a ponta do ferro de solda aqui com, deixa eu ver aqui, 250 volts. Deixa eu ver aqui se consigo deixar. Aqui, ó, 257, deixei. Aí ele vai sumir os três pontinhos e vai mostrar qual a temperatura atual da ponta do ferro de solda. Olha lá, tá vendo? Essa é a temperatura atual. É assim que funciona, pelo que eu entendi, é assim que funciona, entendeu? Olha lá, a temperatura vai baixando, até chegar os 250 graus que eu ajustei. Eu deixei com 257, ele vai mostrando o quanto que foi ajustado e vai mostrando depois a temperatura atual, que vai baixando gradativamente até chegar aos 257. É isso que eu entendi, na minha opinião é assim que funciona a estação. Deixa eu só dar mais uma limpadinha aqui, para ajudar aqui a resfriar a ponta. Vocês podem ver então que ele vai baixando a temperatura e de tempos em tempos ele mostra para quanto que está ajustada a temperatura, que é 257. Quando aparece os três pontinhos embaixo, ele está mostrando a temperatura que você ajustou. Olha lá, 257. Entendeu? Agora vamos ver, vamos conferir aqui a temperatura, como é que tá. Vou derreter um pouquinho de solda aqui. Ó, já está no ponto ideal para soldar, hein, gente? Então vamos lá. Vou pegar aqui, colocar a câmera aqui perto da placa. Nós vamos soldar aqui alguns componentes. Vamos ver como é que isso aqui vai se comportar. Deixa eu tirar aqui esses transistores que eu não soldei ainda. Isso aqui só vai atrapalhar. Então vou colocar a plaquinha aqui. Deixa eu começar então a fazer a soldagem de alguns resistores aqui. Vou soldar aqui, vamos ver. O legal de uma placa dupla face é que a solda, ela pega rapidinho, muito bom. Porque assim que você derrete a solda, ela vai para o outro lado também, né? Aí praticamente solda os dois lados do circuito. Ó, eu soldei aqui, ó. É muito legal. Sem contar também o acabamento, né? Então vamos lá. Vou continuar soldando aqui. Vou soldar agora esses terminais aqui dos componentes, vamos ver. Eu não sei se vocês conseguem ouvir o barulho da estação, mas assim, aonde eu tô aqui em casa, nesse momento, aqui tá fazendo bastante silêncio, sabe? Tanto é que vocês não estão ouvindo aí barulho de carro, nada, né? Porque quando eu tô gravando lá na loja, o barulho ambiente é muito alto, incomoda bastante e até para gravar vídeo fica ruim. E aqui em casa, aqui, eu tô gravando praticamente na sala, eu ainda tô vendo um esqueminha, eu tenho uma edícula no fundo de casa e eu quero preparar ela pra gente poder gravar os vídeos lá, né? Usar lá como um pequeno estúdio de gravação, vamos dizer assim. Tem que preparar uma bancada, preparar um lugarzinho certinho, com uma iluminação boa, né? Mas assim, como aqui em casa tá bem tranquilo, tá bem silêncio, a gente consegue ouvir. Ela fica fazendo um barulhinho bem baixinho. Pim, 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 sabe? Como se ela estivesse ligando e desligando a alimentação da ponta aqui do ferro. Para manter a temperatura estável. É bem legal. Sinal que dentro do ferro já tem, né, um sensor de temperatura. Ele já tira uma referência da temperatura por meio do sensor. Eu vou esquentar um pouquinho mais essa ponta aqui, que eu estou achando um pouco fria. Eu vou deixar com 300 aqui, vamos ver. Aqui, 290, 280. Eu acho que aqui já está bom. Só para a solda derreter mais depressa, fica mais fácil de soldar. Olha, pior que a resposta é imediata. Assim que você faz o ajuste, você já percebe a diferença na ponta do ferro. É muito rápido.
Eu gostei da estação, até agora estou gostando da estação, verdade, viu? Muito boa. Depois eu tenho que já cortar alguns terminais aqui, porque eles ficam atrapalhando a soldagem. Mas esse vídeo aqui, pessoal, é mais para falar um pouquinho a respeito dessa estação mesmo, entendeu? Nem é para falar tanto a respeito da placa. A placa eu vou montar ela, eu vou montar os dois canais de áudio, né? Nós vamos depois testar, eu vou testar aqui para vocês. Aí eu vou fazer um outro vídeo para nós falarmos um pouquinho a respeito dessa placa aqui que eu recebi. Tá? É bem provável que eu coloque essas placas aqui à venda no Mercado Livre. Então eu vou ver direitinho o valor, que eu vou anunciá-las para vocês. E assim, eu havia falado que eu ia sortear essas placas para os inscritos que apoiam o canal. Só que no momento nós temos apenas 2 inscritos, né? Na verdade, nós temos 1 inscrito que é confirmado. Um só é confirmado. O outro lá, eu recebi lá a notificação do Apoia-se de que mais um havia decidido ajudar o canal, né? Com um determinado valor. Mas essa confirmação só vem depois que vira o mês. Então, oficialmente mesmo, temos apenas 1 inscrito. Então, não tem como a gente fazer um sorteio. Por isso que é importante, se vocês realmente quiserem ajudar o canal, que vocês possam participar também do Apoia-se. Daí, a partir de um determinado valor, você já consegue apoiar o canal. E dependendo da quantidade de inscritos que estiverem apoiando, a gente já consegue fazer um sorteio, né? Já consegue fazer um sorteio de algumas placas, dependendo até algumas placas montadas. Vamos ver, são coisas que eu estou estudando ainda para a gente poder ver direitinho e passar aqui para vocês. Mas é isso, pessoal. Ó, o ferro, ele funciona muito bem, gostei da estação, a solda derrete bem rápido, muito boa. Você pode ajustar a estação na temperatura que você sabe que você não vai danificar a placa, porque se você colocar uma temperatura muito alta, você pode fazer com que a placa forme bolha, né? E isso acaba prejudicando o circuito. Espero que vocês estejam conseguindo ver aí, porque eu não consigo soldar ao mesmo tempo que eu olho para o celular, fica difícil. Então vamos ver. Ó, gente, soldinha, ficou muito legal, bem feitinha. Gostei desse ferro, viu? A estaçãozinha funciona muito bem. Agora eu vou ter que cortar alguns terminais aqui para eu poder continuar a soldagem. Entendeu? Mas então é isso, pessoal. Esse vídeo de hoje é para falar então a respeito dessa estação. Quem estava com dúvida de comprar ela, posso garantir para vocês que é uma estação de boa qualidade. Funciona muito bem, eu gostei dela, tá? E qualquer dúvida, se vocês quiserem deixar suas opiniões aqui no comentário, pode deixar, tá? Essa estação aqui, só para responder mais uma pergunta, eu não fui taxado nela e não fui taxado até o momento, eu não fui taxado em nenhum produto que eu havia adquirido da Banggood. Porque se eu não me engano, para você ser taxado, você tem que fazer uma compra a partir de um determinado valor, né? Que corre o risco de você ser taxado, não sei. As informações que a gente encontra por aí são muito adversas, então não dá para saber, né? Existe uma divergência muito grande nas informações. Uns dizem que, de repente, quando para na alfândega, os pessoal, eles olham o tamanho do pacote. Outros dizem que tem que ver a questão do valor, então é difícil. Uns se baseiam pelo peso. É difícil falar, entendeu? Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo rápido, falando um pouco a respeito dessa estação aqui, porque quando eu fiz o unboxing eu não tive tempo de falar sobre ela um pouco, né? Mas hoje é um vídeo falando um pouco mais dela, falando um pouquinho sobre o funcionamento dela. É uma boa estação, gostei dela. Ela é leve, ela é muito leve, tá? E é bem legal também, é reforçada, né? Pode ver que alguns materiais aqui são bem resistentes. O que chama atenção aqui é que tem uma estação no Mercado Livre, bem semelhante a essa daqui, talvez com a marca diferente, e que não tem o mostrador. E o encaixe aqui do ferro, ele é de plástico. Então dá pra ver que tem uma qualidade um pouco inferior, só que o valor é muito mais alto. Entendeu? Então é isso, pessoal. Um grande abraço, espero que tenha gostado. Fique atento aí aos vídeos que nós vamos postar logo em breve. Eu estou fazendo aí bolando um amplificadorzinho de 250 watts. Vocês vão ver daqui a pouco, eu vou deixar aqui para vocês a foto do layout desse amplificador. E eu não vou falar nada a respeito dele por enquanto. Vocês vão apenas olhar e depois nós vamos testar esse amplificador, nós vamos falar um pouco a respeito dele, tá bom? É só para
aguçar a curiosidade de vocês. Valeu, pessoal.